minha confiança e sei que o Senhor justo juiz me dará graças a Deus Pai que nos chama a tomar parte na herança dos santos na luz divina. Ele nos libertou do poder das trevas e nos transferiu para o reino de seu amado Filho. Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos e irmãs que nos assistis pelos meios de comunicação social, cantávamos no cântico inicial que sabemos em quem pomos a nossa confiança, como Paulo o fez. Mas, na verdade, constatamos facilmente que muitas vezes a nossa confiança não está integralmente depositada no Senhor. Preferimos muitas vezes a confiança de Deus à dos homens e vice-versa. Por todas essas vezes, vamos então pedir perdão ao Senhor para melhor celebrar a sua presença no meio de nós. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Concedei, Senhor nosso Deus, que vos adoremos de todo o coração e amemos todos os homens com sincera caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém.
Leitura da Epístola aos Hebreus. Irmãos, que mais posso dizer? Faltar-me aí o tempo que quisesse falar de Gedeão, de Baraque, de Sansão, de Jefté, de David, de Samuel e dos profetas. Pela fé, conquistaram reinos, exerceram a justiça, alcançaram os bens prometidos. Fecharam a boca dos leões, extinguiram a violência do fogo, escaparam ao fio da espada, convalesceram das enfermidades, tornaram-se fortes na guerra, venceram exércitos inimigos. Mulheres houve que recuperaram os seus mortos pela ressurreição. Mas outros foram torturados, recusando o resgate a fim de alcançar uma ressurreição melhor. Outros sofreram o tormento das zombarias e da flagelação, das algemas e da prisão. Foram apedrejados, cerrados, mortos ao fio da espada. Andaram vagueando, cobertos de peles de ovelha e de cabra, indigentes, oprimidos, maltratados. O mundo não era digno deles. Andaram errantes pelos desertos, pelos montes, nas grutas e cavernas da terra. E todos estes, que alcançaram testemunho favorável pela sua fé, ficaram sem obter a realização da promessa. Porque Deus previa para nós um destino melhor. Eles não deviam chegar sem nós à perfeição final. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor, a vossa bondade que tendes reservada para os que vos temem. À vista dos homens, vós a concedais àqueles que em vós confiam. Da vossa face, vós os defendais das maquinações dos homens. No vosso tabernáculo, vós os escondais das línguas provocadoras. Estou banido da vossa presença, mas ouvistes a voz da minha súplica logo que vos invocai. Tende coragem e animai-vos, vós todos.
nós que esperais no Senhor. Amai o Senhor, vós todos os seus fiéis. O Senhor defende os que lhe são fiéis, mas castiga com rigor os orgulhosos. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus e os seus discípulos chegaram ao outro lado do mar, à região dos Gerasenos. Logo que ele desembarcou, saiu ao seu encontro dos túmulos onde morava um homem possesso de um espírito impuro. Já ninguém conseguia prendê-lo, nem sequer com correntes, pois estivera preso muitas vezes com grilhões e cadeias, e ele despedaçava os grilhões e quebrava as cadeias. Ninguém era capaz de dominá-lo. Andava sempre, de dia e de noite, entre os túmulos e pelos montes, a gritar e a ferir-se com pedras. Ao ver Jesus de longe, correu a prostrar-se diante dele e disse, clamando em alta voz, que tens a ver comigo, Jesus, Filho de Deus Altíssimo? Conjuro-te, por Deus, que não me atormentes. Porque Jesus dizia-lhe, espírito impuro, sai desse homem. E perguntou-lhe, qual é o teu nome? Ele respondeu, o meu nome é Legião, porque somos muitos. E suplicava instantemente que não os expulsasse daquela região. Ora, ali, junto do monte, andava a pastar uma grande vara de porcas. Os espíritos impuros pediram a Jesus, manda-nos para os porcos e entraremos neles. Jesus consentiu. Então os espíritos impuros saíram do homem e entraram nos porcos. A vara, que era de cerca de 2000, lançou-se ao mar, do precipício abaixo, e os porcos afogaram-se. Os guardadores fugiram e levaram a notícia à cidade e aos campos, e de lá vieram ver o que tinha acontecido. Ao chegarem junto de Jesus, viram
sentado em perfeito juízo, o possesso que tinha tido a legião e ficaram cheios de medo. Os que tinham visto narraram o que havia acontecido ao possesso e ao que se passara com os porcos. Então pediram a Jesus que se retirasse do seu território. Quando ele ia a subir para o barco, o homem que tinha sido possesso pediu-lhe que o deixasse ir com ele. Jesus não lhe o permitiu, mas disse-lhe: vai para casa, para junto dos teus, conta-lhes tudo o que o Senhor te fez e como teve compaixão de ti. Então ele foi-se embora e começou a pregoar na Decápolis o que Jesus tinha feito por ele, e todos ficavam admirados. Palavra da Salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, a primeira leitura que hoje ouvimos e escutamos era da Carta aos Hebreus. E o autor sagrado enumera uma série de personagens do Antigo Testamento que, pela sua constância, pela sua fé, pela sua perseverança na lei do Senhor e ao Senhor, sofreram grandes perseguições. Na verdade, todos eles, precisamente porque queriam cumprir a vontade do Senhor, foram alvo de traições, de perseguições, de maus tratos, de difamações, de mentiras, de ultrajes e por aí fora. David, inclusive, foi atraiçoado pelo próprio filho. Portanto, quando nós efetivamente caminhamos segundo a vontade do Senhor, o mundo torna-se hostil para nós. A mesma leitura diz-nos, nos versículos mais abaixo, que estes homens perseverantes na vontade de Deus não eram dignos deste mundo, porque o mundo é que não era digno dele. Muitas vezes escutamos estas palavras, mas caímos num erro sistemático. Nós achamos que esta leitura é para os outros. Achamos, por natureza, que temos um coração bom e, portanto, isto não nos diz respeito. É este o grande, ou a grande armadilha que o demónio nos faz cair. Acharmos que na nossa vida, mais coisa, menos coisa, está tudo bem. Que somos bons e os outros é que são maus. Por fim, o texto alerta-nos também de que a vitória do bem sobre o mal será sempre, em última análise, segundo o juízo de Deus, na vida eterna. E que para isso, todas estas tribulações e perseguições de que somos alvos quando praticamos o bem, só têm como grande vitória, como grande alicerce, como a grande companheira da vida, a fé, a nossa fé. Precisamente a fé é o critério pelo qual devemos discernir o que é que está bem e o que é que está mal. O que é que agrada a Deus e o que é que não agrada a Deus. E tenhamos também sempre presente que quando agradamos aos homens, raramente agradamos a Deus. E o Evangelho mostra-nos esta cena paradoxal, enigmática, insólita mesmo. Jesus que desembarca numa região e que vem ao seu encontro um homem cheio de demónios, porque era uma legião que habitava nesse homem, e que suplica a Deus que os mande para os porcos, e os porcos lançam-se ao mar e morrem todos. E ainda por cima diz-nos o texto, concretamente, que eram cerca de 2000. Enfim, este texto que ouvimos do Evangelho é uma página de catequese e, portanto, não a podemos interpretar de forma literal, mas sim aquilo que o autor sagrado nos quer dizer.
Em primeiro lugar, Jesus dirigiu-se a uma terra pagã, que pastoreavam os porcos. Os porcos, como sabemos, significa precisamente aquilo que está sujo, que está mal, tudo aquilo que se opõe aos valores do reino. E daí, onde Jesus vai desembarcar, onde Jesus se aproxima, onde Jesus toca, nada fica igual. E aquele homem lançou-se a Jesus, possuído, e pergunta-lhe: que tens tu a ver connosco, Jesus de Nazaré? Sei quem tu és, o Santo de Deus. E Jesus ordena aos espíritos que saiam dele. E então o homem suplica que possam ir para os porcos e lançarem-se ao mar e morrerem no mar. O mar é precisamente o lugar das trevas, de tudo aquilo que se opõe ao reino de Deus, aos seus princípios e aos seus valores. Por fim, o mais importante, era uma legião. Não podemos apenas interpretar que este homem estava possesso, cheio de demónios, e que nós os imaginamos todos a gritar uns com os outros. Não, não era meramente um espetáculo aquilo que Jesus tinha acabado de fazer, como também não era essa a mensagem que o autor, ao relatar-nos o sucedido, queria transmitir. Espíritos impuros habitam efetivamente em nós. A maledicência, a crítica, a difamação, a perseguição. Precisamente, muitas vezes, por aqueles que mais deviam opor-se a tudo isto que é negativo. Quantas coisas fazem da nossa vida uma vida atribulada. Quanta inquietação interior, quantas vozes se levantam dentro de nós. É precisamente aí que Jesus nos diz: estou aqui, vou-te tocar e ordeno a tudo aquilo que em ti está mal que saia. Só Ele nos pode libertar. Só Ele nos pode salvar. Só Ele verdadeiramente nos pode ajudar a ver as coisas segundo o seu amor, segundo a sua vontade. Por fim, esta terra, uma terra pagã, manda Jesus embora. Não o quer na sua terra, na sua região, na sua casa. É uma referência direta à nossa casa interior. É uma referência diretíssima a de como está a ordem na nossa casa interior. Quantas vozes se levantam dentro de nós que não são de Deus? Temos um critério muito simples, mas muito eficiente para se percebermos e sabermos discernir a voz de Deus e a voz dos espíritos impuros, malignos. E o critério é este: quando as nossas palavras não edificam, destroem. Quando não estamos a fazer o bem, já estamos a fazer o mal. Que Maria, aquela que teve sempre a sua casa em ordem, pura, simples e humilde, seja para nós um modelo e o caminho seguro que nos conduza até ao céu. Irmãos e irmãs, na plenitude dos tempos veio ao mundo um grande profeta que venceu o demónio e iluminou o nosso coração.
Passamos ao Pai a graça de escutar esse profeta, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Para que a intervenção do Papa Francisco na cena internacional e os seus encontros com a juventude do mundo inteiro façam cair os muros dos preconceitos e indiferenças. Oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os catecúmenos e fiéis não se deixam enganar pelos que falam mal de Deus, da Igreja e da fé cristã e chamam bem até ao mal que eles próprios fazem. Oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que a memória das grandes testemunhas da fé que as leituras do Antigo Testamento nos recordam nos dê a consciência dos favores que Deus nos fez. Oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que a narração evangélica deste dia nos dê a certeza de que o poder de Jesus ultrapassa as necessidades dos doentes e se exerce sobre os demónios, mesmo em terra pagã. Oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os membros desta comunidade, quando tiverem de tomar decisões em momentos difíceis, optem sempre por Cristo, mesmo à custa de danos materiais. Oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que o Senhor ponha fim à pandemia que nos atinge e por todos os nossos irmãos que no nosso país e pelo mundo fora sofrem as suas consequências, pelos doentes e os que deles cuidam e pelas famílias em dificuldades, para que Nossa Senhora os ajude e conforte, como fez com os santos pastorinhos. Oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Por aqueles que morreram vítimas da pandemia, para que o Senhor os acolha na glória eterna e conforte as suas famílias. Oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor Pai Celeste, vinde em nossa ajuda com o dom do Espírito Santo e não permitais que o mal sufoque a vida do Reino. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória e honra do seu nome, para o nosso bem e toda a sua santa Igreja. Apresentamos, Senhor, ao vosso altar os dons do vosso povo santo. Aceitai-os benignamente e fazei deles o sacramento da nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco.
Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação louvar-vos e dar-vos graças em todos os momentos da nossa vida, na saúde e na doença, no sofrimento e na alegria, por Cristo, vosso servo e nosso Redentor. Na sua vida mortal, ele passou fazendo bem e socorrendo todos os que eram prisioneiros do mal. Ainda hoje, como bom samaritano, vem ao encontro de todos os homens atribulados no corpo ou no espírito e derrama sobre as suas feridas o óleo da consolação e o vinho da esperança. Por este dom da vossa graça, também a noite da dor se abre à luz pascal do vosso Filho crucificado e ressuscitado. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo.
Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos São Francisco e Santa Jacinta e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não alheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e eu serei salvo. O corpo de Cristo. Amém. Jesus Cristo, o Cordeiro imolado, nossa Páscoa e nossa vida, ressuscitou e está verdadeiramente presente neste altar. Convido todos aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação a viverem de modo espiritual este encontro e a fazerem a sua comunhão espiritual com um ato de fé na sua presença que nunca nos abandona e desejando a união íntima com Ele, na esperança de nos podermos reunir novamente nas nossas comunidades para nos alimentarmos da Eucaristia, memorial da sua Páscoa.
ninguém vai ao Pai senão por mim. Senhor, vós sois o caminho, a verdade e a vida do mundo. Eu vim para dar testemunho da verdade. Quem é da verdade, ouve a minha voz. Senhor, vós sois o caminho, a verdade e a vida do mundo. Irmãos e irmãs, convido-vos agora a pormos os olhos em Nossa Senhora, cantando-lhe e suplicando a sua proteção. A vossa proteção nos acolhe. Oremos. Fortalecidos pelo sacramento da nossa redenção, nós vos suplicamos, Senhor, que por este auxílio de salvação eterna cresça sempre no mundo a verdadeira fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos seja a continuação de uma santa tarde e em paz, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.